E aí, pessoal, tudo bem? Vocês viram aí as cenas deste clipe de abertura mostrando uma série de indústrias, movimentações em relação às indústrias, às fábricas. E dessa forma, o tema da nossa aula de hoje é o desenvolvimento industrial brasileiro. Um desenvolvimento pautado principalmente a partir de políticas dentro do território brasileiro, políticas governamentais, buscando dotar o território de infraestruturas, desenvolvendo vários tipos de indústria, desde a indústria de base, passando pela indústria intermediária, até a indústria de bens de consumo, tanto duráveis quanto não duráveis. Essas políticas vêm ocorrendo no território, principalmente a partir da década de 30, com os investimentos do Vargas. Mas afinal, o Brasil é já considerado um país industrializado? Será que ele apresenta realmente um grande número de indústrias, uma complexidade em termos industriais? Vamos ver agora uma enquete na rua, nossa equipe buscando saber se a população brasileira apresenta ou não algum conhecimento em relação ao nível industrial brasileiro e se realmente, na opinião dessa população, o Brasil é considerado ao mesmo tempo um país industrializado e desenvolvido. Roda aí. Você acha que o Brasil pode ser considerado industrializado e desenvolvido ao mesmo tempo? Não, de forma alguma. Não é industrializado porque depende muitas matérias-primas do exterior. E não é desenvolvido porque depende muito do capital estrangeiro. Ele é industrializado e está em processo de desenvolvimento, porque o desenvolvimento ainda não chegou. No Brasil ainda é um país de terceiro mundo. Precisamos de muita tecnologia e capital para desenvolver investimentos. Investimentos em cima da área tecnológica. Porque matéria-prima se dispõe, parque industrial se tem, material humano se tem, falta tecnologia, que isso é caro. Não ao mesmo tempo. O Brasil é um país industrializado porque ele produz os bens que consome, tem indústria pesada, faz maquinário, indústria farmacêutica mais forte. E onde está concentrada essa indústria? Sudeste. Exclusivamente Sudeste. Tá, e daí continua. E daí isso significa que, assim, a industrialização para a gente seria mais importante se ela fosse a maior parte de capital nacional. Porque assim ia gerar mais desenvolvimento para a gente. Porque boa parte da receita vai para fora. E aí acaba não gerando pesquisa, as faculdades, assim, quase não pesquisam, fica restrito a algumas unidades de universidades federais e aí quase não tem pesquisa no nosso país. Então, o desenvolvimento não está, ligado com industrialização? De jeito nenhum. Porque muitas vezes a industrialização vem, toma bens que são nossos e não desenvolve o nosso país, porque esse dinheiro está indo para fora o tempo todo. Então, isso não é convertido para bens que seja do Brasil. Então, a gente é assim, industrializado e muito, mas desenvolvido nem um pouco. Você concorda? Com certeza, né? E o desenvolvimento também não é só a questão também concreta, é o desenvolvimento humano também. Então essa indústria que é bem de consumo material que desenvolve, não desenvolve o lado humano. E isso é um grande problema deste país. A partir do momento que a gente investir em educação, a gente vai conseguir ir para frente e desenvolver verdadeiramente. A população tem opiniões distintas em relação à seguinte questão, se o Brasil é realmente um país desenvolvido e industrializado ao mesmo tempo. Ele já é considerado um país industrializado, apresenta uma complexidade em termos de indústrias, de todos os setores mais importantes, mas não é um país desenvolvido em termos tanto industriais quanto econômicos, sociais. É um país que tem muita desigualdade econômica, muita desigualdade social, fruto de um processo muitas vezes histórico, que vai acabar resultando em condições de vida não tão boas para a sua população. O grande salto industrial brasileiro
vai ocorrer principalmente a partir da década de 30 com as iniciativas do governo Vargas, que vai buscar dotar o território de um grande número de indústrias, inicialmente indústrias de base, vai criar um grande investimento em termos públicos para esse tipo de indústria, vai desenvolver indústrias como a indústria metalúrgica, a indústria mecânica, vai criar a companhia siderúrgica de Volta Redonda, no Rio de Janeiro, enfim, vai buscar desenvolver inicialmente a indústria de base para depois desenvolver os outros tipos de indústria. Porque, afinal, a gente vai ter que criar primeiro uma indústria que vai originar os equipamentos, o aço e, ao mesmo tempo, as máquinas, para depois produzir o quê? Bens de consumo, tanto duráveis quanto não duráveis. Ao mesmo tempo, outra política importante desse governo Vargas diz respeito à questão da substituição de importações. O Brasil tinha um grande gasto em termos de investimentos, de importações a partir de países desenvolvidos. Nós importávamos quase tudo em termos alimentícios, têxteis e máquinas. Então a ideia do Vargas era criar dentro do território brasileiro esse tipo de indústria, desenvolver aqui dentro, né, criar mecanismos para que esse tipo de indústria se desenvolvesse e criasse, obviamente, uma cadeia produtiva para os outros setores. Então a política de substituição de importações começa a funcionar principalmente a partir de capitais que vão ser deslocados do capital do café para indústrias mais modernas, indústrias mais eficientes do ponto de vista da distribuição espacial, inclusive, indústrias que vão se instalar principalmente na região sudeste, inicialmente, estados como Rio de Janeiro e São Paulo vão receber um grande número de companhias relacionadas ao setor mecânico e naval. E no período seguinte, o Vargas vai acabar criando algumas companhias estatais, porque o Estado é que deve conceber o tipo de indústria básica para o desenvolvimento, que é essa indústria associada à indústria mecânica, à indústria têxtil, né? Indústrias que vão servir realmente para alavancar o desenvolvimento industrial brasileiro. O governo Vargas também foi pioneiro na questão trabalhista no Brasil. Conseguiu introduzir uma série de inovações para o trabalhador, com a criação do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, uma carga horária semanal de 40 horas foi estipulada a partir do governo Vargas, ou seja, este governo procurou de alguma maneira mostrar que o trabalhador também tinha direitos perante as indústrias, e as indústrias procuravam ao mesmo tempo se adequar a esse tipo de política trabalhista no Brasil que estava começando a ocorrer. Então, desse ponto de vista, o governo foi eficaz no sentido de que, ao mesmo tempo que eu tenho direito trabalhista, né, eu trabalho para uma fábrica, eu tenho os meus direitos, eu vou começar a ter uma estabilidade financeira, uma estabilidade no emprego e vou começar, obviamente, a ter maiores gastos, a investir mais na economia e fazer com que a roda da economia realmente tenha uma movimentação maior dentro do território brasileiro. Outro governo importante foi o governo Juscelino Kubitschek. Governo que conseguiu criar mecanismos de atração, principalmente para o capital externo. O país já tinha até um certo nível industrial em relação à indústria de base, principalmente a partir do governo Vargas. E o governo Juscelino vai começar a atrair investimentos externos, sobretudo norte-americanos, europeus e japoneses, para construir o quê? Para estabelecer, aliás, a indústria do setor de bens de consumo durável e não durável, que era um setor que ainda estava, digamos, engatinhando em relação ao Brasil. Então, esses capitais oriundos de empresas estrangeiras vão possibilitar o quê? Uma entrada quase que massiva, uma entrada muito grande de capitais chamados de capitais multinacionais, empresas do setor automobilístico, como o grupo Volkswagen, grupo Fiat, grupo General Motors, as empresas japonesas como Mitsubishi, começam a estabelecer fábricas, principalmente aonde? Na região mais industrializada do país, que é a região sudeste. Então, esse governo vai criar o quê? Uma política de atração chamada do quê? Plano de metas. Esse plano de metas não buscava apenas a questão da atração dos capitais externos, mas também procurava criar um sistema de transportes mais eficientes. E aí ele começa a construir rodovias. Então, esse plano de metas, na verdade, vai ser o primeiro projeto desenvolvimentista do país que vai ser seguido, aliás, não só pelo governo Juscelino, mas pelos governos seguintes, os governos militares, até os governos atuais. São políticas que realmente buscavam o desenvolvimento do país em termos industriais. Foi um dos grandes governos em termos de criação de empresas estatais, fortaleceu as empresas que já existiam no governo do Vargas e, ao mesmo tempo, buscou, a partir daquele chamado tripé, desenvolver uma parceria entre o capital externo, privado, capital estatal, governamental e o capital privado nacional. Os governos militares deram sequência ao projeto desenvolvimentista
preconizado inicialmente pelo Vargas e depois com Juscelino Kubitschek. Buscaram, sobretudo, o desenvolvimento de uma matriz energética com a construção de usinas hidrelétricas espalhadas pelos principais rios brasileiros. Buscaram também desenvolver um número muito maior de rodovias, porque com a entrada das indústrias automobilísticas eu precisava construir estradas, afinal, por onde circulariam os carros vendidos no país. Então os militares, os governos militares conseguem criar, a partir de projetos desenvolvimentistas, uma estrutura muito boa em termos tanto de fluxos de transporte quanto de investimentos na questão industrial. E agora o próximo passo desses governos era justamente buscar um maior desenvolvimento em termos de exportação no Brasil. Buscar a partir dos commodities agrícolas e também dos commodities industriais, fazer exportações, né? Buscar novos mercados e o Brasil vai passar, obviamente, de deixar de ser um importador, um grande importador, para ser agora, no segundo momento, um exportador de produtos, inclusive industrializados. Então os governos militares desenvolveram realmente a indústria brasileira, buscaram, sobretudo, a questão do desenvolvimento por regiões, e aí criaram o que? As chamadas superintendências do desenvolvimento, como, por exemplo, a SUDENE para a região Nordeste, a SUDAM para a região Norte e a SUDESUL para a região Sul do Brasil. Essas superintendências buscavam, a partir dessas políticas governamentais, criar uma estrutura, não só em termos de transportes, mas também criando parques industriais em algumas regiões degradadas do ponto de vista da indústria. Então, eles criaram algumas áreas específicas com os parques industriais, buscando sobretudo a geração de empregos e também a inclusão a partir de pequenas empresas. As pequenas e médias empresas começam a ter um espaço maior nessa política de expansão industrial brasileira preconizada pelos governos militares. É justamente nesse período da história brasileira que vai começar a surgir um termo, né, relacionado a esse desenvolvimento preconizado pelos governos militares na chamada questão do milagre econômico. Ou seja, o Brasil começa a exportar, começa a criar uma matriz energética eficiente, começa a ter uma geração maior de empregos dentro do território, e aí eu vou chamar esse fator de milagre econômico, onde durante 4, 5 anos o crescimento do PIB brasileiro chegou quase à casa dos 10% ao ano, algo que hoje no mundo o único país que consegue isso é a China. Na década de 80, o Brasil passa por um processo industrial recessivo, ou seja, eu começo a ter uma redução, principalmente em função da mudança tecnológica. Boa parte das indústrias dos países desenvolvidos começam a se instalar aqui no país. Só que ao mesmo tempo eu vou ter o quê? Eu vou ter diferenças tecnológicas dentro de um mesmo setor industrial. Aquelas indústrias que não conseguem acompanhar a evolução industrial das demais acabam de alguma maneira fechando ou tendo que se adequar ou readequar às novas tecnologias, aos novos métodos de trabalho. Dessa forma, eu vou ter, justamente nessa década de 80, um período conhecido como década perdida, porque o Brasil não conseguia mais investir tanto em matriz tecnológica. Eu vou ter, ao mesmo tempo, também um processo de sucateamento de algumas empresas, algumas indústrias, inclusive estatais. Eu vou ter também, na sequência, um processo de arrocho salarial, ou seja, o governo e mesmo as indústrias não conseguem mais pagar os salários, digamos, tão condizentes quanto os períodos anteriores, em termos de valor real do salário, o poder de compra real do salário para a população, e esses fatores vão realmente mostrar que o país não vai mais ter aquele crescimento como ocorreu na época do milagre, de 10% ao ano, por exemplo. É justamente o momento em que o país começa a mudar muito as suas moedas, várias moedas em menos de uma década. Isso vai ter um impacto muito grande não só na questão do trabalho, mas na questão do desenvolvimento industrial brasileiro para as décadas seguintes. Vamos agora ver a situação atual da indústria brasileira, que apresenta sobretudo a questão do sistema de indústria de base atrelado hoje a capitais externos, a partir de privatizações que ocorreram inicialmente na década de 90, início da década de 90. Hoje a gente vai ter o setor principalmente de siderurgia, de mineração, que está atrelado a capitais japoneses e norte-americanos. Esse tipo de indústria é muito importante do ponto de vista do desenvolvimento dos demais setores industriais. Só que, na atualidade, a indústria brasileira está muito mais atrelada e dependente de capitais externos. São empresas do setor de bens de consumo. A gente vai ter hoje, principalmente em setores básicos de alimentação, setores do vestuário, setores relacionados à medicina, à farmácia, medicamentos, associados a capitais externos, oriundos da onde? Da Alemanha, da França,
capitais japoneses e norte-americanos. Então, um número muito grande de empresas multinacionais dentro do território brasileiro, indústrias que buscam inicialmente se localizar onde? Na região mais industrializada do país, que é a região sudeste, principalmente na cidade de São Paulo. Mas no período seguinte, a partir de 1995, buscam se deslocar para outras regiões em função do quê? De alguns fatores locacionais relacionados à indústria. Questão da mão de obra mais barata. A mão de obra na cidade de São Paulo é uma das mais caras no Brasil, se não a mais cara. Ao mesmo tempo, eu vou ter em outras regiões, como por exemplo na região sul do Brasil, uma mão de obra qualificada e que ganha muito menos até em relação à cidade de São Paulo, ou ao estado de São Paulo. Então, algumas dessas indústrias vão acabar se deslocando, colocando filiais na região sul do país. Mas e as demais regiões, como ficaram na questão industrial? A distribuição industrial brasileira vai respeitar, sobretudo, a questão dos fatores locacionais. As regiões que apresentam a mão de obra mais qualificada ou a mão de obra mais barata vão acabar atraindo alguns investimentos, dependendo do setor econômico atrelado a essa indústria. Por exemplo, indústrias de alta tecnologia, sobretudo de informática, vão buscar se instalar onde? Em regiões onde eu tenho centros universitários ou universidades, né, que vão formar o quê? Uma mão de obra muito mais qualificada para esses setores. Já em relação a indústrias que não utilizam tanta tecnologia, eu vou acabar buscando sempre o fator locacional mão de obra barata e abundante. Então a gente vai ter hoje no estabelecimento industrial brasileiro uma mão de obra, um chamado exército de mão de obra de reserva muito abundante, ganhando salários irrisórios em relação ao setor industrial. Essa política de distribuição industrial vai respeitar a seguinte forma, aliás. A partir da região sudeste eu vou ter alguns centros secundários na indústria brasileira. Centros como a região sul do Brasil, centros como a região sudeste, a região norte e a região nordeste. Mas a distribuição vai se dar principalmente em função de alguns ciclos econômicos. Por exemplo, atrelado à questão da soja. A agroindústria começa a gerar um grande número de empregos, principalmente em estados como Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Goiás. Então, a região centro-oeste começa a desenvolver um número muito maior de indústrias em relação à agroindústria e também o setor farmacêutico, que apresenta um alto índice de empregabilidade para a população do estado de Goiás. Outra área importante também para o desenvolvimento industrial brasileiro é a região amazônica, principalmente na Zona Franca de Manaus, que vai acabar atrelando capitais estatais com capitais estrangeiros para a constituição de uma área que busca muito a questão da inovação tecnológica. Na Zona Franca, hoje, eu tenho a produção desde televisores até carros, né, veículos, motos, aparelhos eletroeletrônicos, gerando muitos impostos ao mesmo tempo para o estado do Amazonas e gerando, obviamente, empregos nesse tipo de indústria atrelada principalmente à questão dos bens de consumo. Na região Nordeste, as indústrias estão concentradas nas grandes metrópoles, como Recife, Salvador e Fortaleza. Indústrias do setor têxtil, mecânico e algumas montadoras de automóveis estão concentradas nessas áreas, principalmente em função dos fatores locacionais, regionais, mão de obra qualificada em centros universitários e também em função do alto público consumidor, ou seja, são cidades que têm mais de 1 milhão de habitantes e, obviamente, vão ter pessoas com poder aquisitivo para adquirirem esses tipos de produtos fabricados na região. Mas a área que apresenta a maior concentração industrial no Brasil é a região sudeste. Principalmente a partir daqueles capitais inicialmente oriundos do café, que foram transferidos para indústrias têxteis, depois para a indústria do setor alimentício e que num processo histórico seguinte vão acabar o quê? Vão acabar difundindo outros setores industriais atrelados à indústria intermediária, que produz equipamentos para a indústria de bens de consumo. Essas indústrias vão acabar, num período seguinte, se deslocando para regiões onde a mão de obra é mais barata e os salários, obviamente, terão encargos menores em relação aos estados. Esse tipo de política, conhecida hoje como a chamada guerra fiscal, vai acabar, de alguma forma, alterando a estrutura, a distribuição espacial das indústrias no país. A guerra fiscal, então, na verdade, é uma política de Estado para atrair investimentos de empresas multinacionais de outros estados. Por exemplo, as montadoras de veículos que estavam, desde a década de 60, instaladas no estado de São Paulo, foram, de alguma maneira, atraídas por outras regiões, como, por exemplo, o Rio Grande do Sul, onde em Gravataí nós temos hoje a fábrica da GM. Outros estados que ganharam na questão da guerra fiscal, que tiveram vantagens e ofereceram vantagens para as empresas multinacionais, foi o estado do Paraná, conseguindo algumas fábricas, algumas montadoras como a Audi e Renault.
Então, assim, não quero dizer que, na verdade, o estado de São Paulo perdeu, a região sudeste como um todo perdeu indústrias, mas as novas indústrias, as novas fábricas dessas montadoras resolveram se instalar em outras regiões em função do quê? Em função de investimentos que o estado dotou para essas empresas, ou pelo menos dotou o território para essas empresas se instalarem. Por exemplo, no Rio Grande do Sul, a General Motors conseguiu concessões para ficar, na verdade, 30 anos sem pagar impostos e, ao mesmo tempo, conseguiu uma série de vantagens na construção de portos para o escoamento dos veículos, para a exportação dos veículos da marca. E, ao mesmo tempo, conseguiu também um empréstimo, digamos assim, do governo na ordem de R$1 bilhão. Então, esse tipo de política é uma política, na verdade, danosa para os outros estados, ou seja, aquele estado que não tem condições de competir com os demais, acaba perdendo, acaba não atraindo novas indústrias, novas empresas, e ao mesmo tempo é uma guerra desleal, porque ao mesmo tempo que o Rio Grande do Sul, por exemplo, ganhou indústrias, ele também perdeu. Algumas indústrias do setor coureiro calçadista se deslocaram para estados nordestinos, principalmente Ceará, visando sobretudo a questão da mão de obra, que é muito mais barata do que no Rio Grande do Sul. Os salários lá são até, em alguns casos, 10 vezes mais baixos do que os praticados no Rio Grande do Sul. Então, assim, essas empresas foram atraídas também por incentivos fiscais do governo cearense, com isenção de impostos, inclusive, e a geração de áreas industriais, a criação de parques industriais para a instalação dessas indústrias. Outro tipo de indústria que também acabou migrando dos estados da região sul, principalmente Rio Grande do Sul, foi a indústria associada ao vinho, as vitiviniculturas. As empresas do setor de vinho acabaram se deslocando para o Nordeste em função de alguns investimentos estatais, principalmente nos estados de Pernambuco e Bahia, que acabaram atraindo essas empresas com novos incentivos dentro da chamada guerra fiscal, que hoje é uma prática já até grande em termos de disputas, ou seja, os estados estão cada vez mais fazendo propagandas, inclusive na mídia, para atrair novas empresas, novos investimentos, tanto empresas estrangeiras quanto empresas nacionais. E essa política está gerando uma grande polêmica, porque é uma política que, na verdade, não contribui para a geração de empregos no todo da população brasileira. Para ilustrar essa questão da distribuição espacial, como é que os recursos estão distribuídos em termos industriais no país, nós vamos ver agora um depoimento de um economista falando a respeito desse assunto. Esse período, né, de 1990, a gente também pode caracterizar como um período de deslocalização regional. Ou seja, conceituamos em economia como uma concentração regional quando os investimentos ficam muito centrados em um determinado local. Então, qual as implicações disso? É que não só a produção e o crescimento fica concentrado numa determinada região, mas também como a renda e o padrão de vida. Então, por exemplo, se num determinado estado se concentrasse a maioria da produção e da renda do Brasil, aconteceria o que, de certa forma, acontece no Brasil. Você tem estados com alto índice de desenvolvimento humano, ou seja, com capacidade de atender às suas necessidades básicas e mais, e outros que não atendem nem às necessidades básicas. A partir do momento em que grandes indústrias, como, por exemplo, a automobilística, começou a se desconcentrar, começou a ir para outros estados, né, o que nós chamamos naquele período, que foi incentivado pela famosa guerra fiscal, cada estado querendo dar benefício para atrair investimentos para a sua região, essa guerra fiscal fez com que, efetivamente, nós tivéssemos essa desconcentração. Então, apesar da guerra fiscal não ser algo que devemos valorizar, ou seja, não é algo positivo, mas o resultado dela trouxe um ponto positivo para o país, que foi desconcentrar um pouco os investimentos. Então, hoje você tem uma estrutura industrial que começa a desconcentrar e vários movimentos começaram a acontecer. Então, você teve indústrias que saíram do Rio Grande do Sul e foram para o Nordeste, porque enxergaram lá um polo exportador, maiores facilidades de exportação. Indústrias que saíram de São Paulo e foram para outras regiões, como a região Sul, principalmente, e também para a região Nordeste. Tivemos um movimento de empresas que saíram, principalmente na agroindústria, né, da região Sul para o Centro-Oeste, principalmente Goiás e Mato Grosso. Então, nós tivemos uma relocalização industrial nesse período, né? E o que faz com que haja essa relocalização industrial? Foram dois motivos. Uma não é simplesmente uma mudança de um
de um estado para o outro. Ou seja, a indústria, normalmente, ela não fechou num estado e abriu em outro. O que houve foi um movimento para que novos investimentos acontecessem em outros locais. Se enxergava que nesses locais poderia ter um maior retorno e rentabilidade dos seus negócios do que nos estados de origem. Por quê? Porque, por exemplo, estados como o Sul e Sudeste já estão relativamente, já tem um parque industrial relativamente resolvido, né? E regiões para a agroindústria, por exemplo, como Goiás e Mato Grosso, estavam se estruturando, Mato Grosso do Sul também, se estruturando para receber novos investimentos nesse tipo de atividade econômica. À medida em que essas condições básicas foram dadas, permitiu com que esses estados começassem a receber esses investimentos e se tornasse o que a gente chama em economia, um novo polo de desenvolvimento agroindustrial. Ao mesmo tempo, a indústria automobilística, por que que ela foi para outros estados, como o Sul e Nordeste? Porque está relativamente inchado no estado de São Paulo, ou seja, as oportunidades que você tem de crescer no estado, de efetivamente expandir o crescimento daquela atividade, são mais limitadas do que de outros estados. E a região Sul, em especial, se favoreceu também com o Mercosul, né, que foi visto como uma possibilidade de você estar efetivamente exportando e tendo uma relação mais próxima com os países membros desse Mercosul, do Mercosul. E para a região Nordeste, um fator decisivo para esse movimento da indústria para a região foi o custo da mão de obra, né, e também uma base exportadora. Você tem uma região em que permite que haja uma exportação que esteja mais próxima, por exemplo, das exportações para a Europa, Estados Unidos, e ao mesmo tempo você tem um custo da mão de obra menor do que na região Sul e Sudeste. Então esse foi um dos motivos que fez com que, por exemplo, a indústria couro calçadista se movimentasse para a região Nordeste e também que houvessem outros investimentos, como da indústria automobilística, no caso da Ford, que também foi favorecida pela guerra fiscal, naquele estado. Então a década de 90, ela se contextualiza em um período de várias mudanças do país, né, da estrutura do país para crescer e também de movimentos internos, né, ocasionados pela própria busca de cada estado de conseguir crescer num momento em que as expectativas eram tão positivas quanto pós-94 com a estabilização da moeda. Por isso que hoje ainda se debate, discute tanto a importância dessa estabilidade. A partir dela que a gente conseguiu efetivamente, os empresários, enxergar no longo prazo e poder tomar uma decisão, poder saber se eles vão ter retorno ou a expectativa de retorno do seu capital ou não, né? Então, a decisão econômica, ela parte muito disso, né? O que o capitalista vai conseguir no longo prazo. E essa movimentação das indústrias entre as regiões também é uma decisão estritamente econômica, ou principalmente econômica. Ou seja, para ela se relocalizar em outro estado, ela tem que ter um favorecimento ou uma possibilidade que faça com que ela tenha maiores ganhos. E esses maiores ganhos foram os motivos que fizeram com que houvesse essa relocalização industrial no país. Depoimento aí ilustra muito bem, né, a questão da distribuição espacial e, ao mesmo tempo, como é que ocorre a questão do emprego no Brasil hoje a partir dos setores industriais. Uma diferença muito grande, principalmente a partir da região Sudeste, em direção das periferias. É o sistema que a gente conhece hoje como centro-periferia na distribuição espacial da indústria no país. Bem, pessoal, vamos agora às nossas dicas de estudo. Bem, pessoal, uma dica de estudo importante aí para reforçar a questão industrial, não só no Brasil, mas em vários países, aí o mesmo modelo industrial aplicado, é o filme Tempos Modernos, com Chaplin, que vai buscar aí ressaltar mais ou menos a questão do Fordismo, um modelo industrial aplicado nos Estados Unidos inicialmente, e que depois chega ao país, chega ao Brasil, e vai mostrar muito bem como é que é a questão da indústria, onde a divisão da linha de montagem, cada funcionário tem uma função específica, cada funcionário tem uma atribuição e tem já um salário também, a gente começar a ter o período de assalariamento no país. Então esse filme é muito bom para ilustrar justamente essa questão industrial brasileira. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula.